Isso aí, galera, estamos direto aqui do CW Studio mais uma vez. CW Studio mais uma vez, nas gravações da cantora Ariane Christie. E hoje estamos com o guitarrista fera, guitarrista das nações, Lucas Oliveira. Oi, Oi, beleza, muito rock gente? and roll, toca rock Rock and and roll aí pra galera. Estamos gravando um trechinho da canção, vocês vão acompanhar. O som deve ficar meio, mas dá pra vocês acompanharem um pouquinho aí, vamos lá. Aí, gente. Até mais. Daqui a pouco tem mais, hein?